Estoy. Tenho correntes, mas remo contra elas. Não trabalho. Na live não, não sei no PC. Na hora que for começar. Tá, vai descarregar. Britão já logo de cara. Oi? Ninguém gostou da juqueira. Oi? Quero ver aqui. Nem peguei o link pra mandar pros outros também. Ah, descarregou. Já. Não dá logo. Já. Não dá o Blitão M7. Nossa. É doido contra Blitz? Deu shield, Blitz faz o quê? Ele que pegou contra eu. Eu escolhi Morgana e ele picou Blitz. Só se jogar muito bem pra pegar Blitz contra a Morgana. Muito, muito bem mesmo. Foda que os caras tem um Shaco, velho. É uma Vayne. Só dá vantagem. Você tá jogando? Deixa eu ver. Uma gostosinha porque vibra. Cadê? Nossa, ele não tem o que fazer mesmo, hein? Ó, é gostoso. Toda vez que a bolinha pula, vibra o celular, tum. Aí não tem o que fazer. É, muito gostoso.
Nossa, um Ari contra a Katarina. Nossa, o mouse vai trollar logo agora. Olha, clica no Weimar. 30 segundos para a liberação. FPS 60. 58, 55. Minha sombra consome a luz da minha irmã. É, eu não sei. Diga. Ok. Aí já uma dica da Vine me falando o que eu sou agora. Que amor? A gente ia cair tem te lasquei. Eu vou é pro arrebento. Ok. Quanto meu coração. Só farma, meninão, que o resto eu faço. Nossa, tá muito ruim o mouse, amor. Vai? Não demora muito que eu vou jogar CS pra dormir. Cadê o mid? Ah, tá lá no top já. A justiça é a mentira dos poderosos. Eu tenho minhas próprias derrotas. Vai não, Blitão vai puxar o C. Assuma sua fraqueza. Aí agora morreu. Nós estamos presas, seja por correntes ou asas. Nossa, trolei agora. Peguei três farm besta. Nossa, velho, que raiva. Foi o clique agora, hein?
Um aliado foi eliminado. Nice, irmão. Eu fui traída uma vez. Nunca mais. Antes eu tinha encanto. O que restou do meu coração ainda. Um aliado foi eliminado. Somos a soma dos nossos erros. O inimigo foi eliminado. Boa. Não associe maldade com escuridão. Um aliado foi eliminado. Um escudo frágil. Que eu vou despedaçar. Você achava que minha magia era maligna? Demacia entendeu tudo errado. Existe beleza nas trevas. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Nossa, o mouse tá muito ruim, velho. Demacia esqueceu o preço da guerra. Eu não. O inimigo foi eliminado. O reflexo da verdade. Nossa! O cara acertou uma flecha bem filha da puta agora, hein? Quem? Ah, o Varus. Foi o Varus? Foi eu que te matou ou foi a flecha dele? Matou eu, é. Bem no finalzinho da flecha. Nossa, velho, tá muito ruim. Um aliado foi eliminado. Nossa, os caras tá trolando já. Inimigo. Por quê? Ah, só tem que eu e a Vayne só. Os que julgam condenam a si próprios. Boa. Vou pensar em York. Não deixarei a terra que me deixe
vezes por nossos erros. Vou tirar o mouse por de novo. Ah, é o mouse mesmo, não tem como não. Enquanto alguns oram pelo destino, eu traço meu próprio caminho. Eu não escondo a minha dor. Ela me define. Maluco! Eu entrei errado, mas eu peguei todo mundo, tá ligado? Era só ela ter matado, ela tava com metade da vida. Ah, mano, você tá de sacanagem. Quê? Ela não matou, velho. O cara vai levar lá. Ah, não, já levou aqui. Sua equipe destruiu uma torre. Você tem quanto? 4? É. Muito ou pouco, amor? Muito ou pouco? Que jeito, tava na parede. Um inimigo foi eliminado. Já passei por coisa pior. Sua torre foi destruída.
Um aliado foi eliminado. Dizem que sou cruel. Neutralizado. Vai pagar pra ver? Esses ciclos mortais recomeçam do zero. Só quatro? Só. Não quer cinco? Não. Beleza, vou fazer só quatro. Ok? Tá. Um sacramento. Poder desmagar seu coração. Não quer cinco? Não. Então faz. Quer dizer cinco, faz sim. Não, vou fazer só quatro. Minhas asas estão acorrentadas, mas minha alma é livre. Nossa! Eu flechei e tinha Minion, eu não vi. Eu flechei pra dar o quê? E tinha Minion, eu não vi. Hã? Ah, o que você tá fazendo aqui, menininha? Só a morte pode me libertar. E eu sou imortal. Sua equipe destruiu uma torre. Esses ciclos mortais recomeçam do zero. Um inimigo foi eliminado. Minhas asas já se esqueceram do vento. Um aliado foi eliminado. Andar descalça, sentindo o sono, é uma verdadeira dádiva. Double kill, inimigo.
aliado foi eliminado. Meus defeitos refletem minha honra. Sua torre foi destruída. Não associe maldade com escuridão. O inimigo foi eliminado. Não deixarei a terra que me fez queimar. Sua equipe destruiu uma torre. O que restou do meu coração ainda bate. Malhado foi eliminado. Somos definidos por nossos erros. Um inimigo está dominando. Os caras virou um jogo lindo, velho. Aham. Os caras só tá lutando. Oi, Carol. Não entendi nada. Tô! Não postei pra ninguém. Só é pra fazer teste no PC. O PC tá suave, foda tá merda do mouse. É, eu vou comprar um amanhã. Erros. Um aliado foi eliminado.
A dor também é uma dádiva. Neutralizado. O aliado foi eliminado. O reflexo da verdade é amedrontador. Batalhas despertam tantas emoções. Foi? Os caras fizeram. A área tá carregando esse cara. Tá, porra. Vou proteger esse cara. Somente quem você ama tem o poder de esmagar seu coração. Alguns caem do céu. Eu salvei. Ah, esse bagulho. Traço meu destino passo a passo. Nós estamos presas, seja por correntes ou asas. Sua equipe destruiu uma torre. Tá porra. Incomparável. Esses ciclos mortais recomeçam do zero. Sua equipe destruiu uma torre. GG. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado.
Eu não escondo a minha dor. Sua equipe destruiu um inibidor. Sua equipe destruiu uma dor. Killing spree. Double kill. Demacia esqueceu o preço da guerra. Eu não. Sua equipe destruiu uma torre. Vitória! Pô, de muita cagada. Muitas lutas em vão. GG. Vamos ver o que vai vir. Boa.